Recebendo alerta do canal de emergência da SHD. Prioridade flash. A base de operações está sendo atacada. Forças inimigas conseguiram invadir o perímetro sul. Precisamos de assistência imediata. Repito, precisamos de assistência de todos os agentes próximos. Guarda-roupa, umas caixas minhas. Veio pra você? Vou pregar tudo no prego, cara. Aí fez tudo? Um dia você fez? Pequenininha assim? Uma cozinha. Mas fez tudo, madeiramento, tudo num dia? O madeiramento tinha feito na sexta. Tivesse falado antes, eu tinha procurado, né? Aí eu falei pra mulher, começamos a procurar e a mulher achou lá mesmo. Mas pra mim tava na. Pra mim tava na minha coisa. Sua Vamos? Cara mesmo. Baixadão ainda. Cê é louco.
Que isso? Pegou? Mano, bro. Alguém da Division indo pro norte em direção à Casa Branca. Parece que enfrentou um grupo de hienas e está vindo pra cá. Agente, se estiver nos ouvindo nessa frequência, continue em frente e surpreende esses desgraçados. Ali, tá bom? Cheio, fica cheio, tudo certinho? Posso levar um? Nada que 150 pau não resolva, Xê. Não, é que eu tô com aquele dali, sem verba pra mandar comprar uma câmera agora ou alguma coisa pra colocar. Tá vazando em volta do aro. Aí todo dia ele amanhece bem baixo. Até medo de... Arrumou o motor? Tem. Arrumou o motor? O qual? Gol. Vou fazer umas enroladas pra ele, tá? Um golzinho branco, 96. O outro foi derrubado. Quarta, quinta-feira. Tô com a mão ali, relaxadinho pra pessoa. Como eu tô usando o curso, eu falei, velho, tem que arrumar isso aí, velho. Tem que ganhar dinheiro aí, porque você vai lá no condomínio. Você tem que comprar. Tudo no aluguel do carro, filho. Não, mano, não. Na verdade, o serviço é dele, não é meu, né? Você vai dar diária pra ele, é 150 diária mesmo. Quando mais cadastro, vai dar tudo a carro. Uma boa adiantada, a terça inteira eu faço só a beirada da piscina. Pode levar um aquele ali então? Não sei se eu tirei do step. Pode levar um. Mas você vai levar com roda e tudo? É, tá tudo bom. Mas depois você me traz. Depois eu devolvo. Vamos fazer igual o seu cunhadinho maravilhoso. Eu vou até marcar no papel aqui, pra não esquecer. Lana, filma seu tio levando o pneu lá. Mas é pra ir mesmo, porque depois você vai falar que não levou não.
Ainda bem que você chegou na hora certa. Antes de ficar careca? O jogo aqui, Paulo. Oi? Da hora o jogo aqui. Ei, valeu pela ajuda aí. Você devia falar com o Manny, nosso coordenador. Lá em cima, na sala azul. E passa aqui se precisar de alguma ajuda com a sua tecnologia. Gravei, tá? Uhum. Isso é você. E isso é a capital. Sou o Manny. Cuido do rádio. Imagino que o alerta da Division te trouxe aqui. Muito feliz em te ver. Deixa eu te mostrar o quanto a gente tá ferrado. Desde que a JTF implodiu, a cidade virou um playground pra um bando de assassinos. Temos várias facções principais e um bando de aproveitadores que sugam os restos que ficam pra trás. Algumas colônias de civis ainda estão resistindo a essa vilania, mas precisam de mais ajuda, especialmente desde que a rede da Division ficou inativa. Essa é a Kelso. Ela é uma das últimas agentes com vida em DC. E vem operando a partir da colônia do teatro em missão prioritária. Seria bom falar com ela. Se tem alguém que sabe como restaurar os sistemas, é ela. Ah, e se apresenta para os nativos enquanto isso. Vai confortá-lo saber que tem um novo xerife na cidade. A propósito, agente, desce as escadas e conversa com o intendente. Ele pode te arrumar a tecnologia da Division. Você vai precisar de uma vantagem.
deixa eu jogar no computador? Roblox? Deixa. Vem. Carregado o computador, pai. Tá, deixa eu só ver um negócio aqui rapidinho. Sério. Parece que você já pode aprender uma nova habilidade. Qual vai ser? Até mais. Dá uma olhada no que eu tenho pra você. Thank you.
A NASA falou que ela achou, quer sair da Terra, sei lá o que, sei lá o que. Deixa a vassoura ficar de pé. Uhum. Eu tentei fazer a Foi vassoura ficar lá de pé. Com você. Olá, gente. É um prazer te ver. Parece equipamento avançado. Foi bom negociar com você, a gente. Aqui comigo é preço baixo e muitas opções.
Dispositivo eletrônico portátil detectado. Você é responsável, afinal? Não, ele... ele morreu. Me diz que isso é mentira. Juro, não é. Um ataque cardíaco matou ele há uma hora e não conseguiram reviver. Merda. Isso significa que o Mandy está no comando. É tudo que você disse em uma hora como esta? É tudo que eu posso dizer.